no meio, para dois jogadores que ocupam o mesmo espaço. Nos times que ele joga. O nosso Luiz Alberto disse isso, porque foi muito interessante em relação ao jogador que está na lista dos 35, ou para tentar mudar de posição, chamar para trás, fazer um jogo conjunto, disse assim, é um domínio geográfico da posição, é isso, né, João? É, porque, como o Ricardo falou, ele estava ocupando um espaço que não é o dele. O companheiro também ocupa esse espaço. Ele é o tipo de jogador que ele precisa para fazer as coberturas, para se apresentar, exatamente que ele tenha, né, esse espaço para que ele possa virar o jogo. Futebol, aqui é a nossa... Johnson. Vamos levar essa bola na área? Para a sua pele todo dia. E aí vem a Croácia, olha o cruzamento feito. Mal feito. Aqui, tirou de cabeça, insiste o time croata. Rakic puxou de lado. A bola passou pelo Brozovic. Aí, Kramaric. Abertura pela esquerda, ela vem cruzamento. Quem chega e tira de cabeça. Aí. Felipe Luiz vem para fazer o domínio. O croata, Versalico. Mais atrás, jogando com o Careta K. Como o último grupo do Neymar, a gente sabe que ele está na bola. Rodolfo, projetando essa discussão toda de Casemiro e Fernando no ataque, é quando você coloca dois centroavantes, 4-4-2 e dois centroavantes. Eles ficam querendo ocupar o mesmo espaço que cada um Bate cabeça. Bate cabeça, que eles são acostumados a jogar com aquele espaço todo para um só, dividir no meio, cumprir os dois. É o que estava acontecendo com o Fernandinho e o Casemiro. Rakic, destrói o lançamento, Marquinhos, passa o Alisson. Saiu para fazer a defesa e logo mais. Depois, as emoções de Brasil e Croácia, Márcio Garcia recebe o Fabiano Costa e o Rafael Zulu para o programa do Tamanho Família. Aí toca a bola ao time brasileiro, vamos passando dos 30 minutos. Arnaldo César Coelho, quem fala do juiz aí. Segundo tempo, ficou tranquilo o jogo, né? Vai falar para ele. Tá começando. Aí, Thiago Silva. Fica mal. O jogo pelo tempo do Rodrigo Las Massas, sabe domingo que veio, o Neymar também pensou jogar 90 minutos. Ele falou, terça-feira eu te respondo, porque o tamanho das dores musculares de quem não joga há 3 meses, né? Mas não há necessidade nenhuma dele jogar 90 minutos, até porque muita gente que está em volta desse processo dele acha que o Neymar tem que estar 100% no 4º jogo da Copa, porque para passar pela primeira fase, dá para usar pouco o Neymar e passar. Agora, quando começar o mata-mata, aí sim seria ideal ele estar 100%. Lógico que ele estará antes, mas não tem essa pressa toda. Mas pode sair jogando, faz o resultado lá, tirar para poupar. E essa coisa toda. E mais do que, aí no caso agora, mais do que o Rodrigo, é mais do fisioterapeuta, você depois muscular para recuperar. O Rodrigo fez a parte dele, com a cirurgia bem feita, está aí formado.